8 mil pessoas no estádio Independência, 30 toneladas de alimentos não perecíveis. Parabéns, amigos e artistas, amigos do Mancini. Dizem que a torcida do time do Mancini já passou do América aí, né? Parabéns, meu. É porque era a torcida do Atlético que estava lá, né? Então deve ser a sua mesmo que está querendo equiparar com a nossa. Não entra nessa. Ô, gente, você vira a faixa, todos pela paz. Fiquem em paz, né? Todos pela paz aqui, Léo. Ô, Léo, e o mais bacana é a solidariedade, né? Isso é muito legal. É, não, e o pessoal foi com um espírito muito bom. Você é bom com Samuel Rosa, meu amigo. Samuel Rosa, um abre a contagem para os artistas que estão aí de branco. E ele é bom de bola, viu? De Niro, do futebol, desde os tempos de Rock Gol. Esse jogo marcou vários confrontos. Olha o lance que o Mancini tentou. Muito bacana. E o Samuel Rosa contra Dida e Marques contra Vitor. É muito interessante. Mas enfim, vai aí, ó. É bacana ver nas férias do futebol. Olha quem tá aí. Olha o rei. Bombeiro de Mariana. Ao Luan. Foi bonito esse gol aí também. E Patrick, ó. E o Leão correu demais, viu, Léo? Jogou de back, jogou no meio. É um menino maluquinho. Ele é gente boa mesmo. É um cara bacana e que entrou no espírito, brincou muito. Todo mundo, aliás, né? Não teve um pontapé, foi muito legal. E com ingresso tão caro no futebol, é uma chance do torcedor aí pagar baratinho e assistir os ídolos. Que defesa do Dida, hein, gente? Não, o Dida pegou muito e o Rafael, Vitor. O Vitor e o Rafael também. É até bom que eles não param, né? Ficam aí... Olha só a defesa do Vitor. Olha só. Essa aí o Willian errou. O Dida fechou o ângulo e não conseguiu. Foi mais bonito que muitos jogos do campeonato da Série A, viu? Marcelo Moreno foi outro também. Mas olha os nomes que estavam lá também, né, gente? Olha o lance aí, ó. O pênalti do Dida no Marques. Foi eu não quero comentar a respeito disso, viu, Leopoldo? Foi pênalti, foi pênalti. Encontrei com o Marques pouco antes de ir pro jogo aí. O Marques estava empolgado. Aí o time dos artistas, então, fazendo 2-1 com o Marques. Olha o Samuel Rosa ali. Nessa hora aí o time dos artistas estava cheio de jogadores bons. Né? Daqui a pouco eu vou contar na hora que eu entrei. Marcelo Moreno, que golaço. Revivendo os gols que fez pelo Cruzeiro, tem grande identificação com o nosso clube, o maior de Minas. Parabéns, Marcelo Moreno. E gosta da torcida, né, meu? Quando eu entrei, o Marcelo Moreno falou comigo, agora quer ver se joga alguma coisa. Que conversar fiado dá, se eu começo. Muitos lances já. Tá com o jogo franco, aberto, né? Animado. É muito bacana. Brindando esse público que foi levar aí os alimentos. Então, não, a do Willian, né? Esse aí foi do Vinícius Araújo? É, gol do Vinícius Araújo, que é jogador. Gol cruzeirense. É. Esse é meu time de branco, viu, Leopoldo? Esse foi do Willian, né? Então, o Rodrigo, foi do Willian, é esse? E quem estava no gol era o Rodrigo Poço, hein? Aí, Marcelo Moreno. Mais um empate, né? Não perca a conta. Tá 3-3, não é isso? Ah, esse gol aí eu não tinha contado, não. Por isso que eu achei que tava 5-4 pra nós. Esse gol é bom, mano. Que golaço. Parecido com os gols que ele veio fazendo. Essa aí, eu estou do lado do Willian ali, orientando ele, Leopoldo. Eu tinha acabado de entrar. Parecendo com os gols que ele veio fazendo. Mesmo com a chuva, foi bom, Talejão? Foi legal. A chuva foi no finalzinho. Gostou demais jogar na chuva. A gente volta a ser criança. Bacana demais. Mais um gol. Esse aí foi do... Como é que chama esse menino? Jogou lá no Batista. Ah, fugiu o nome dele aqui. Daqui a pouco eu lembro. Mota! Lembrei, Léo? Você foi do Mota, jogou futebol de salão com o Tavinho. Mota me lembra 2003. Aí, Leopoldo, aí eles queriam empatar o jogo, né, Léo? Olha o Rafael nesse aí, né? Deixou a menina fazer o gol, né, Léo? É mulher, a gente tem que dar aquela força. É bom na hora de agora, olha a picaretagem do Mancini. A picaretagem do lance Mancini, Leopoldo. Polêmico. Quem eu paradinho, foi pra cima. Eu tô vendo? Ele bateu o pé em mim e caiu. Eu ia reclamar com ele. O negócio é o seguinte. Você deu uma cacetada nele, pô. Tem entrevista com o Mancini, com o Toledo. Daqui a pouco a gente vai rever isso, porque no jogo Todos pela Paz, esse lance provocou uma polêmica danada. Eu fui usado para poder empatar o jogo, mas tudo bem. Vocês viram que o Toledo perdeu de 3-1, viu, gente? Marcelo Moreno tá na zona mista desse jogo Todos pela Paz. Se a torcida tá com saudade, hoje ela ficou mais ainda, né? Precisava de fazer um golaço daquele. É, acho que tá valendo os alimentos, né, que o torcedor veio ajudar, né, quem precisa. Talvez pra gente que tem condições, 1 quilo, 2 quilos de alimento não seja muita coisa, mas quem realmente precisa, né, isso aí é valioso. Então, todo mundo que veio, tá de parabéns o Mancini por ter feito essa festa aí pra quem precisa. Então, a gente vai tentar fazer mais gol bonito ainda. E essa tabelinha com o Luan?
A gente tá se entendendo bem, né? Tomara que no segundo tempo a gente possa fazer uma festa ainda melhor do que foi no primeiro tempo. Marcelo Moreno, daqui a pouco o Serginho vai falar se ele tá voltando, porque já voltou pra BH nessa aí. Marques também estava presente. Que encontro memorável foi aquele ali, Dida e Marques. Poxa vida, hein? Dida, né? Sabe que... eu sou nova, eu não sou dessa época, faz de conta, tá? Sabe que eu não lembro, mas... Na minha época, quem batia o pênalti no Dida era o Guilherme, eu sempre pipocava pra ele, é muito grande. Deu um medinho ali? Ah, mas hoje é brincadeira, você pega a bola mais relaxado, né? Mas ele é grande, né? Momento muito bacana rever tantos craques aí do passado, do futuro, né? E as escolhas nos gols do Mancini foi... Dá pesada, né? Que esses caras pegam, Vitor e Dida, tem o Rodrigo Poço ali também, tem o Rafael, né? Muito legal, viu? Muito bacana. Eu encontrei o Reinaldo, ex-jogador baiano que veio do Paraná, ele falou que quando o Dida caminhava da marca do pênalti até o gol ficava desse tamanhozinho, que era difícil demais. O Reinaldo que perdeu, acertou o pênalti a vida inteira, foi errar dois no fim da carreira, os únicos da carreira. Ô, gente, isso é há muito tempo, né? Pipoca. Pipoca o quê, garoto? Ele falou no filho, não, ele falou. Dá licença, tira isso daqui. Cansou de cortar zagueiro seu aí, há muito tempo, pipoca. Fala do calango não, meu irmão. Jogadores que a gente entrevistou aí, como o Moreno, como o Marques, né? O Marques, então, fez, contribuiu muito para que o ranking atleticano estivesse lá em cima, né, Fael? Mas houve uma troca aí de posições de times mineiros, de times de outros estados no ranking. Já você vai conferir o ranking, mais uma polêmica aqui na bancada democrática. O novo ranking de clubes da CBF. E o Luanzinho, hein? Aprontou nesse jogo também? Moço, não tinha uniforme menor, não? Me deram um vestido aí hoje. Vestido não pega mal. Uniforme GG. Ah, tô falando só se o cara for entender mal aí, né? Eu sei que esse povo entende coisas ou coloca coisa maldosa, mas não me importa. Acho que hoje eu tava ali nem a festa. Me deram uma camisa que não era pra mim, mas tá, tô jogando. Tamo jogando aí. Tá legal. Convido o pessoal que tá em casa pro lançamento do seu livro. Dia 9, às 18 horas, no BH Shopping, na leitura, no lançamento do meu livro. Compareçam lá, que vocês vão gostar. Um presente, dê de presente de Natal pro seu filho esse livro que é muito bacana. Gente, a pessoa faz o convite e já faz o merchan, né? É, claro, poxa. Dá de presente pro filho aí. Para de ser mão de vaca, né? Hoje, leitura, 18 horas, então, o lançamento do livro do Luanzinho. Você vai lá no BH Shopping? Daqui a pouco vou lá, o livro do Caio Duca tem que prestigiar. A vida dele é andar atrás do atleta. Se tiver uma passeata lá em... No norte de Minas, ele vai atrás. É que aqui é amor, não é simpatia. Não, quem não é atleticano nunca programa, vai entender isso. É falta de programa, falta de coisa boa pra fazer. Pede o Serginho pra parar de jogar alimento. Pipoca, todo dia ele come alimento com o Dida aqui. Já chegou.